A capoeira já vinha tendo confusão. O pessoal do Muay Thai já vinha tendo confusão com a capoeira há tempos. A gente foi pra praia, com a praia lá em Caiobá, Guaratuba, e o Nilson estava usando uma bermuda colada. Aquelas bermudas Speedo colada. Isso final dos anos 80, início dos anos 90. Aí passou por um nativo. E o nativo pegou e falou pra ele assim: "Ih, aí, Vera Verão!" E tirou uma onda do Nilson. Aí o Nilson pegou e deu um chute no nativo, e o nativo caiu. Era do meio da calçada, no meio fio. Só que o jeito que o nativo caiu, ele caiu com as pernas abertas, todo torto, com o Nilson nem bateu uma nele, e nós começamos todo mundo a rir do cara. O cara pegou e falou: "Ah, vocês querem brigar? Então beleza." E saiu. Sei que deu uns 10 minutos, para dois caminhões de bombeiro na esquina. E os bombeiros começam a vir na nossa direção. Por coincidência, esses bombeiros eram os bombeiros da capoeira. A gente não sabia o que estava acontecendo, o que que era. E a gente brigou com esses bombeiros. Saímos na porrada com os caras. Mesma situação de sempre aí, 30 contra 5, 6. Aí tomamos um corridão ainda no final da briga e fomos embora. O Pelé não estava na praça. Nós fugimos e tal, acabou a confusão. De repente o Pelé chega na praça, sozinho, com a poderosidade dele. "Quê? Quem que brigou com meus amigos? Eu não tava aqui, quero ver agora se tem homem aqui. Aqui ninguém é homem, quero ver se alguém briga comigo." Os bombeiros foram lá em 30, pegaram ele em 30, deram uma surra nele e jogaram ele na Bahia de Guaratuba, jogaram canoa em cima dele. Ele tinha umas dreads Rastafari e arrancaram todas as dreads dele. Depenaram o Pelé. E foi por isso que começou a bronca nossa com a capoeira. E aí, como é que foi feito o desafio? Vocês voltaram? Começou a ter tanta briga em Curitiba, tanta briga. Da gente passar, um tá passando perto de uma praça, tem que brigar com o cara da capoeira. Outro tá passando na rua 15, que é a rua principal lá em Curitiba, brigar um cara da capoeira com o Muay Thai. Começa a Sergipe, foi na academia. E chegou pro Rudimar e falou: "Olha só, nós temos que fazer alguma coisa." "Vamos fazer o quê?" "Ó, vamos casar aí, casa 5 teu, eu caso 5 meu, e a gente faz um vale tudo aí e bota o pau pra comer." Aí. 1991. E aí foi que teve o primeiro vale tudo em Curitiba. E aí, quem contra quem? Resultados? Foi Daniel contra Rafael, Pelé contra o Moura, que era o chefe dos bombeiros, que foi quem arrumou toda a confusão pra ele. Pelé contra o Moura, Nilson Castro contra um cara chamado Ângelo, um estivador, que arrumaram de última hora lá também. Era pro Nilson lutar com um cara de 80 quilos, no último momento eles arrumaram um cara de 130, estivador. O Nilson nocauteou ele na cotovelada também. E era pra ter Kunta e Fábio, mas o Kunta sumiu lá por um problema. Kunta Quinter. E teve numa segunda oportunidade. Mas esse evento não acabou, porque esse evento, depois da terceira luta, começou a dar briga entre a torcida e acabou na cadeirada. Voou cadeira pra tudo que é lado e acabou o evento. Mas o Rafael ganhou? Rafael ganhou, o Nilson ganhou e... Ganhamos todas. Foi tudo... Foi rápido, tudo por nocaute, tudo... Foi e depois foi muito legal. O clima melhorou? Não, depois o clima continuou ruim, porque aí o Fábio e o Kunta, que não tinham brigado, continuaram aquela instigação na cidade. Aí o pessoal da capoeira começou a ter uma bronca maior ainda com a gente, queriam brigar toda hora. E aí teve depois um outro vale tudo que lutou o Pica-Pau, lutou o Fábio com o Kunta, que o Fábio ganhou do Kunta. Pica-Pau perdeu. Teve mais alguém que lutou na época, não me lembro. Aí depois desse evento acabou a bronca, velho. Não teve mais.